Olá, meus queridos irmãos, que a paz do nosso Senhor Jesus Cristo esteja sobre a sua vida e sobre a sua família hoje e sempre. Aqui quem fala é o pastor Antônio Júnior e hoje eu estou aqui para orar junto com você, para trazer uma palavra que Deus colocou muito forte no meu coração. Eu tenho certeza, apesar de ser uma mensagem dura de se ouvir, vai ser uma mensagem que vai mudar a sua vida se você colocar em prática. Amém? Eu não sei se você sabe, mas todos os dias, de manhã e de noite, eu tenho orado junto com você aqui e eu tenho colocado mensagens de fé. Então, se você ainda não se inscreveu no meu canal, clica no botão abaixo do vídeo, inscrever-se, e do lado vai aparecer um sininho. É muito importante que você ative esse sininho e você clique na opção Todas, para você receber todas as notificações assim que eu colocar um vídeo novo, ok? Então vamos começar com a mensagem de hoje. Se você já entregou a sua vida para Jesus, a Bíblia diz que você nasceu de novo espiritualmente. Ou seja, você estava morto por causa dos seus pecados, mas agora você foi vivificado por causa da sua fé em Cristo e agora você começou uma nova vida ao se reconciliar com Deus. Nós sabemos que o pecado ele causa separação entre o homem e Deus e por isso o mundo está dessa maneira. As pessoas estão cegas espiritualmente, as pessoas não querem saber de Deus, estão trilhando seus próprios caminhos. E por causa disso fazem tantas coisas erradas, tantas coisas ruins e colhem as consequências disso. Mas quando Jesus entra na tua história, ele começa a te mudar de dentro para fora. O Espírito Santo que vem morar dentro de você, ele vai fazendo a diferença, ele vai te ensinando os caminhos do Senhor, ele vai mudando aquelas áreas que antes para você eram impossíveis. E por isso Jesus não pode ser somente o seu Salvador, ele tem que ser o seu Senhor. Ou seja, ele tem que governar a sua vida. E só assim o inimigo não vai poder te derrubar mais. Porque a Bíblia diz que todos os dias você terá que lutar contra os ataques de Satanás. Ele não fica satisfeito quando ele vê uma pessoa buscando a Deus, uma pessoa caminhando com Cristo. E por isso ele faz de tudo para tentar atrapalhar nossa comunhão com Deus, para nos afastar do Senhor. E a Bíblia diz que ele se transforma até mesmo em anjo de luz. Depois você lê na sua casa 2 Coríntios capítulo 11, o versículo 14. E isso significa que ele pode mostrar a você caminhos que parecem ser bons. Ele pode até mesmo colocar pessoas que pareçam gente boa, pessoas que têm um sorriso no rosto, mas que o seu coração é voltado para as coisas do mundo, para as coisas da carne, da maldade. Então você tem que ter muito discernimento espiritual para não ser enganado. E é por isso que nós vamos orar hoje, pedindo que Deus abra os seus olhos, porque infelizmente nós estamos rodeados de pessoas invejosas, pessoas que não querem o nosso bem, mas que se fazem de boazinhas, só que a intenção do coração delas está errada. Então saiba de uma coisa, o único objetivo do diabo é roubar, matar e destruir. Ele quer acabar com a sua paz de espírito, com seus relacionamentos, com os planos que Deus tem para a sua vida. E como você pode derrotar o inimigo? Eu vou te mostrar duas maneiras. A primeira delas é que você não precisa ter medo dele. Infelizmente, as pessoas não enfrentam o inimigo da forma que deveria. Elas não usam a autoridade do nome de Jesus e com isso elas aceitam que o inimigo entre em suas vidas. Mas a Bíblia diz uma passagem muito importante que está lá em 1 João capítulo 5, que eu quero ler para você. Sabemos que todo aquele que é nascido de Deus não vive na prática do pecado. Aquele que nasceu de Deus está protegido e o maligno não o toca. Amém? Aqui está dizendo, irmãos, que nós que somos cristãos, por mais que a gente peque, a gente não vive mais na prática do pecado. E como nós estamos do lado de Deus, o maligno não nos toca. O diabo não tem poder contra a sua vida, meu irmão. Por isso você não precisa ter medo. Eu costumo dizer que as pessoas têm medo do diabo até descobrirem que é o diabo que tem medo delas. Porque o inimigo sabe que quando você entregou a sua vida para Jesus, você foi para o lado do vencedor e agora ele não pode mais te tocar. Então tome posse dessa promessa, amém? No Novo Testamento nós lemos mais de 30 vezes que os cristãos estão unidos em Cristo. Ou seja, o diabo se ele quiser te atacar, ele primeiro precisa passar por Cristo. E com isso é impossível ele vencer essa batalha, porque Jesus já o derrotou há 2000 anos atrás, ali na cruz e na ressurreição. Amém? Mas para isso vem a segunda maneira de vencer o inimigo. Você não pode dar espaço para ele. Amém?
A Bíblia diz em Efésios capítulo 4, o versículo 27, que nós não devemos dar lugar ao diabo. Ou seja, Satanás não tem lugar na sua vida, a menos que você abra uma porta e deixe que ele entre. Quando Jesus entrou no seu coração e na sua vida, não sobrou nenhum espaço para o diabo. Mas isso não é suficiente para você ter um coração sempre protegido. Você precisa ter um coração cheio do Espírito Santo. E o próprio Jesus falou sobre isso, e eu quero ler para você, antes de nós orarmos, está em Mateus capítulo 12, o versículo 43 ao 45. Preste muita atenção. Quando um espírito imundo sai de um homem, passa por lugares áridos, procurando descanso e não encontra, e diz, voltarei à casa de onde saí. Chegando, encontra a casa desocupada, varrida e em ordem. Então vai e traz consigo outros sete espíritos piores do que ele, e entrando, passam a viver ali. E o estado final daquele homem torna-se pior do que o primeiro. Assim acontecerá a esta geração perversa. Olha isso, irmãos, que coisa séria. Aqui Jesus está dizendo que quando ele entra na vida de alguém, o inimigo bate em retirada, ele tem que sair porque Jesus tem toda a autoridade. Mas se essa pessoa não protege o seu coração, ou seja, se ela se desvia dos caminhos do Senhor, ela começa a praticar aqueles pecados antigos, ela começa com as velhas amizades e ela não preenche a sua alma com a palavra de Deus, então o inimigo, assim que ele percebe que a pessoa está vazia, ele volta e ele traz consigo espíritos piores do que ele. E Jesus completa dizendo que o estado final daquela pessoa se torna pior do que o primeiro. Então, meus irmãos, este é um alerta para todos nós. Nós precisamos guardar o nosso coração. A Bíblia diz em Provérbios 4:23 que se existe uma coisa importante que nós devemos guardar na nossa vida, é o nosso coração, porque dele procedem todas as fontes da vida. Então, meu irmão, eu creio que você não chegou aqui por acaso. Se você está ouvindo essa mensagem, Deus está te dando um alerta para que você volte para os caminhos dele. Oh, meu querido, não deixe para depois, porque Jesus quer ser o seu Senhor, o seu Salvador. E a melhor maneira de colocar um fim nos maus hábitos, nos pecados escondidos, é buscando ao Senhor de todo o teu coração. Não é na sua força, não é na sua boa vontade que você vai vencer o pecado, mas é através do Espírito Santo de Deus que habita em você. Amém? Então nós vamos orar agora. Se você puder, você vai fechar os seus olhos e você vai clamar a Deus junto comigo. Glória a Deus. Senhor, meu Deus e meu Pai, eu quero te agradecer, Deus, por esta mensagem. Oh, meu Pai, quantas lutas nós temos passado. Senhor, quantas pessoas agora, Pai, estão oprimidas pelo diabo porque deram lugar ao diabo. Elas deram espaço para o inimigo e agora elas não conseguem mais voltar para a Tua presença. Senhor, mas agora na autoridade do nome do Senhor Jesus, eu quebro essas correntes. Eu cancelo os planos do diabo contra esta vida. Eu repreendo todo o mal contra esta casa, contra esta família. Senhor Jesus, eu venho te pedir, enche essa pessoa com Teu Espírito Santo. Traga de volta a alegria da salvação. Oh, Jesus Cristo, eu venho te pedir, acampa os Teus anjos, Senhor, ao redor desta pessoa, que ela sinta vontade, meu Pai, de voltar para o louvor, voltar a pregar, voltar a ter comunhão com os irmãos, meu Pai. Em nome de Jesus, eu creio, não foi à toa que o Senhor colocou esta mensagem no meu coração, mas o Senhor quer trazer de volta as ovelhas perdidas, pessoas que hoje estão num estado pior do que antes. Jesus, venha reverter essa história, expulsa todo o mal em nome do Senhor Jesus. Eu repreendo toda a obra de macumba, todo o que foi enviado contra esta pessoa para causar divisão, para destruir relacionamentos, para acabar com a vida sentimental e espiritual. Satanás, sai desta vida agora, em nome de Jesus. Senhor Jesus, eu te peço, reveste essa pessoa com a tua força, com a unção poderosa do Espírito Santo. Que essa pessoa, meu Pai, sinta um renovo, ó Deus, por saber que ela pertence a ti, por saber que ela é mais do que vencedora. E que o Senhor, meu Deus, tire todo medo. Medo, Senhor, de perder a vida, medo do inimigo, medo de não dar conta, de não resistir às tentações. Senhor, a Tua palavra diz que nós não devemos temer, porque é o Senhor quem nos fortalece, é o Senhor quem nos encoraja a cada dia, e o Senhor prometeu que estará conosco até a consumação dos séculos.
O Senhor estará conosco em todos os momentos, nos bons e nos momentos difíceis. Por isso eu te agradeço, meu Pai, porque é pela fé que nós alcançamos o perdão, a salvação, a cura para as nossas enfermidades. Nós recebemos pela fé a tua graça maravilhosa. Oh, meu Pai, eu te peço que esta corrente de oração não seja quebrada, que nem eu e nem os meus irmãos parem de orar aqui, Senhor, mas que essa corrente venha aumentar para a tua glória, para o teu louvor, em nome de Jesus que eu oro e te agradeço. Amém. Glória a Deus. Oh, meu amado, eu creio que o Senhor agiu em teu favor e basta que você entregue a sua vida diariamente nas mãos dele. Eu tenho recebido muitos testemunhos de pessoas que têm sido transformadas pela palavra e pelo poder do Espírito Santo. E você não é diferente. Você nunca está tão perdido que você não possa ser encontrado por Cristo. E hoje Ele te encontrou, mas para isso você precisa perseverar. Você precisa simplesmente ouvir a palavra, porque é por meio dela que a sua fé aumenta. E é colocando em prática tudo o que você ouvir que a sua vida será liberta, vitoriosa, em nome de Jesus. Amém? Eu espero que você tenha gostado dessa mensagem, dessa oração, e eu peço que você compartilhe. Envie para os seus amigos, seus familiares. Vamos espalhar a palavra de Deus. E se você ainda não é membro aqui do meu canal, eu quero te convidar a clicar abaixo do vídeo, seja membro, para que você receba os meus dois e-books. Primeiro, o meu livro Vida de Oração, que contém uma oração para cada dia do ano. E o segundo e-book que você vai ganhar é o Minutos de Paz com 100 lições da Bíblia para você colocar em prática no seu dia a dia, ok? E além disso, você estará ajudando de 1 a 4 instituições de caridades apoiadas por mim. E eu já vou te adiantar, Deus tem feito maravilha, irmãos. Graças a vocês, graças a esse apoio que vocês têm dado, milhares de crianças têm sido alimentadas, sustentadas, estão recebendo o alimento físico e o espiritual. Tá bom? Deus abençoe, um grande abraço.